Sr. Coordenador, muito bom dia, senhoras e senhores deputados. Bom dia, doutora Maria Fernanda Campos. Muito obrigada por estar connosco nesta audição e por nos trazer os seus contributos, os contributos da ACT. Eu tinha aqui algumas questões para lhe fazer e peço desculpa por uma sala, porque de facto são algumas, mas tem a nossa reflexão nesta comissão, ou nestas comissões, tem alguns objetivos, sendo que eu identifico de imediato os seguintes: é perceber se estamos perante um problema de regime legal ou se estamos perante um problema de falta de cumprimento da lei. E, portanto, algumas das questões que lhe vou fazer centram-se exatamente neste objetivo que gostaríamos de atingir. E desde logo perguntava-lhe o seguinte: nas inspeções que têm sido levadas a efeito pela ACT, têm sido detectados vínculos porventura não escritos, por exemplo? Outra questão que lhe deixo é: o que é irregular? A senhora já identificou uma ou duas situações, uma situação que tem a ver com os vínculos e outra que tem a ver com o controle de tempos. Se possível, gostaria que concretizasse um pouquinho melhor estes dois aspectos que já identificou. Depois, também nos trouxe aqui uns números de 2020, dizendo-nos que, de facto, em 2020 foram detectadas 275 situações irregulares e que 117 foram regularizadas. O que é que isto significa? O que é que estava mal e o que é que, por a ação da ACT, passou a estar bem? Qual é exatamente o problema? Quais foram os problemas? E dos outros, do restante, ou seja, dos demais 158 levantamentos que foram efetuados, qual era então esta situação? Se eram de tal forma irregulares que não tinham solução possível, ou se de facto eram apenas indícios e eles acabavam por estar regularizados? Para terminar, doutora Maria Fernanda, disse-nos na intervenção anterior que poderia ser necessário uma melhor clarificação legal. E eu gostava de lhe perguntar se existe alguma norma em concreto que entenda ser demasiado obscura e que necessite dessa clarificação. Muito obrigada.